O Rio é uma cidade maravilhosa, um estado maravilhoso e um estado de espírito também. Vem com a gente! Tá cheio de lugar aqui pertinho pra gente conhecer. E ao longo de 4 episódios, a gente visita a cidade do Rio de Janeiro, Cabo Frio, Visconde de Mauá, Paraty, Petrópolis, Teresópolis, o Vale do Café, Búzios e Angra dos Reis, para te mostrar que o Rio continua lindo, perto e completo. Cheguei na cidade maravilhosa! Além do Rio, vamos conhecer Angra dos Reis e Paraty, na companhia de dois amantes da natureza, Cris Marques, do Raízes do Mundo, e César Trifone, do César Por Aí. Mas antes de começar a nossa jornada, melhor descansar para recarregar as baterias. Primeiro dia já sabe, né? E aí, partiu pegar a estrada? Acabamos de chegar em Angra dos Reis, a gente está bem animado aqui com os nossos próximos dias, né? De uma ponta de Angra até outra, são 2 horas de carro aproximadamente, para vocês terem a noção do tamanho da cidade. É o maior litoral de todo o Sudeste. Tá pensando o quê? O que não falta aqui é praia. E o melhor meio de transporte? O barco. A ideia é conhecer o lado B de Angra e mostrar que aqui não é só praia, também tem cachoeiras, muita mata atlântica, e é isso que a gente vai ver agora. E numa área de preservação, além da fauna e a flora incríveis, tem a tradição e a cultura dos povos indígenas. Estou com uma expectativa para conhecer a aldeia indígena Guarani, que é a maior do estado. A proximidade do mar e a riqueza da Mata Atlântica transformaram-se em abrigo ideal para este povo resistente que luta diariamente para preservar suas culturas e tradições. Dava pra curtir muito ainda tudo que Angra tem pra oferecer, mas Paraty nos aguarda. Paraty é mais lindo do que você imagina, sério, que tem serras com cachoeiras lindas, tudo isso a gente vê por aqui e eu amo essa cidade. E o que mais me encanta é que é tão perto da capital e você encontra aqui trilhas nas montanhas, tem o mar, tem o centro histórico, a gastronomia é sensacional. E põe sensacional nisso, dos frutos do mar na beira da praia, a refinada alta gastronomia, passando pelo charme dos restaurantes tradicionais. Viva Paraty, família linda! Tá vendo aí? Reconhecida pela Unesco. Aqui não faltam opções para comer. Vou experimentar tudo aqui, vamos ver. Nossa, delícia! E para beber bem. Muito bem! Eita! Aí, boa, é forte, hein? Sim, a cachaça é um forte atrativo da cidade e faz parte da cultura e história de Paraty. Aqui, próximo para Timerim, né? É onde chegavam os escravos, que vinha da África, bem negreiro. Nosso território, a gente tem sempre ele com um olhar muito especial, porque, na verdade, foi fundado por mulheres negras africanas, né? Essa cidade tem história, cultura, artesanato e, claro, um mar incrível. E chegou o momento mais aguardado aqui dessa trip, pelo menos por mim. Experimentei minha roupa, tô super animada porque eu amo mergulhar. Bora! Eu tô dentro!
também ter uma importância histórica muito grande para o Brasil. Então, caminhar pelas ruas de Paraty é se conectar com a história, voltar ao passado, entendendo como foi também lá atrás que essa cidade foi construída e como ela era importante também na época do ouro. Um dos charmes da cidade é o seu centro histórico, que é perfeito para você se perder em passeios pelas suas famosas ruas de pedra. E rapidinho a gente já está de volta à cidade maravilhosa. Mas não precisa ter pressa. Dá para aproveitar tudo o que bons hotéis têm para oferecer antes do próximo passeio, né? A gente vai passar os próximos dias aqui e mesmo a previsão do tempo não estando muito a nosso favor, eu sei que tem muito do que fazer aqui, independente das condições climáticas. O rio tem inúmeras vistas de tirar o fôlego. Essa pro Pão de Açúcar é demais. E tem a do próprio Pão de Açúcar. Mas tem que subir primeiro. Bora lá? E pra fechar a noite com chave de ouro, nada como um bom drink, né? E por falar em drink, o que não falta por aqui é um happy hour de respeito. Esses são os nossos petisquinhos do mesa. A galera gosta de vir, gosta de beliscar enquanto toma o drink. Muito obrigado. Nada, bom apetite. De petisco a quartos saborosos, aqui tem lugares para todos os gostos. O que são essas carnes aqui, Clécio? Então, assado de tira, papa de quadril, picanha, corte especial, fraldinha, 348. Depois de comer, que tal dar uma volta pelos inúmeros parques da cidade? Bora pro arborismo! Parque da Catacumba. Aqui você pode se conectar com a natureza do jeito que quiser. Seja no Jardim Botânico, que tem mais de 200 anos de idade, nas trilhas que te levam a lugares que vão render muitas fotos, ou nas famosas praias desse litoral lindão, né? Vamos combinar, já imaginou fazer yoga com essa vista? Ah, enquanto você passa numa praia do Rio, vale beber um matezinho para dar aquela refrescada. Ou se você quiser, tem outras bebidas que valem a pena também. Nossa, deu até sede aqui. Continua lindo e continua me surpreendendo. Eu já sabia que o Rio de Janeiro é um destino que dá para aproveitar durante o ano todo. É verdade, vocês são sempre bem-vindos. Independente do clima, tem lazer, bem-estar e muita diversão. Tá vendo, né? Viajar pro Rio é como se você fizesse várias viagens numa só. Tá esperando o quê? Pode fazer as malas, estamos esperando de braços abertos. Chega mais! Rio de Janeiro continua lindo, perto e completo.